Olá, eu por acaso, quando começa acaba o countdown, também é fácil porque eu estou habituado aos semáforos em Coimbra, que têm o countdown Mas não é com os segundos, é mesmo ultrassónicos. segundos ou é. É em segundos, sim senhor. É em Isto é o quê? É um segundos. programa sobre semáforos? Não é um programa sobre semáforos, é o programa da Bet.pt, chama-se Betites. Eu sou o João Moreira, que é o Pedro Santo. Pedro Verdade. Santo, o que é que tem a dizer? Sobre mim? Sobre a sua pessoa, Sobre a minha nomeadamente. Hoje pessoa? temos mais tempo, portanto, Hoje temos temos mais 8 tempo, minutos, portanto, podemos vamos estar ter a aqui a enganhar um bocadinho enquanto conversa mola. as pessoas vão sentando e ligando computadores, ajustando o Exatamente. brightness também. Isto é muito claro mesmo, não é o vosso computador que está com o brightness estragado. Santo, Bem. hoje está com a camisola da Argentina, estou com a camisola antiga do Botafogo. Santo, Um gostava de derby. ver um jogo entre Botafogo Botafogo e e Argentina, Argentina? gostava. A odd para a Argentina ganhar seria. Era onde o jogo? O jogo era em Campo Neutro. Era Na no Bolívia? Uruguai. É na Era no Bolívia? Uruguai. Em La Paz. Então. Portanto, nós temos hoje vários assuntos para falar. Sim. Entretanto, antes que a gente esqueça o que está aqui a fazer, nós vamos tentar interagir bastante com as pessoas que falam connosco nos comentários e tudo. Tipo o Paulo. Paulo, Paulo que que diz diz boa boa tarde. tarde para ti também, Paulo. Boas, boas, Paulo. Boas pips aí para o Paulo também. Temos vários assuntos. Vamos começar pelas competições europeias. Podemos começar pelas competições europeias. Quero destacar algum jogo dos jogos de Destaca o ontem, senhor primeiro. porque você não viu nenhum. Eu começaria por destacar o Ludogorets, que é um clube. Sabe onde é o Ludogorets, Moreira? Não, mas o senhor vai-me dizer agora. Diga lá, não sabe? Hã? Não sabe mesmo. É da Moldávia. Está certo, por acaso acertou, Acertei, vai. porra, vai lá. Sabe quem é o treinador? Quem é? Paulo Autuori. Ah, sério? Lembra-se? Lembro. E o Paulo Autuori, eu fui ver. Pá, treinei o gajo. Treinar ainda, não é? Porque eu pensava que ele era velho. Tem 62 anos. Portanto, ele treinou o Benfica com apenas 40 anos. Em 1998. Eu confundo Paulo Autuori com Marinho Pérez. Pronto, está bem. Entretanto, o Marinho Pérez também é muito mais velho, sim. Sim. Mas não morreu ainda, portanto, ainda podemos falar dele. Podemos falar Sabe dele, que o sim. Paulo Autuori, na altura do Benfica, aquilo não correu bem e disseram que a tática dele era a tática do Pirilau. Lembra-se disso? Não lembro disso. Que era uma tática com quatro defesas e depois tinha dois trincos, dois médios ofensivos. Faça aí um desenho para perceber, depois Pronto, é um mostro. Pirilau, homem. Tem assim uma base e depois os outros jogadores jogam assim todos no meio. Isso é uma parece uma peça de um Tetris. Emparelhado, sim, é uma peça de Vou Tetris. mostrar aqui. É um T invertido. Isto parece uma peça de um Tetris É um ou um T pirete. invertido. É um pirete, sim. É um T invertido. Está no meu celular a dizer para não bater com a caneta. Não deve ser eu, é você. Deve ser eu Portanto, o que vou Ludogorets, bater com a Chico, caneta, eu peço desculpa. destacaria o Ludogorets, que perdeu em casa depois de estar a ganhar 2-0. 2-0 é o resultado mais perigoso no futebol. Porquê? Porque a Não pessoa. sei, mas os Não? comentadores dizem que é. Eu às vezes eu acho, imagina, está a ganhar 1-0, mais vale deixar estar, porque o 2-0 depois é um resultado perigoso. A equipa Ok. relaxa e depois a outra equipa Mas dá eu a gosto volta. também que quando uma equipa está a jogar com 10 é mais difícil. Sim, Bem, também é mais difícil. Eles é mais vão difícil mais jogar contra 10 contra porque eles 10. fecham-se. Eles fecham-se mais e dão mais. Portanto, só compensa a expulsão se a partir de duas pessoas. Portanto, se estiver a jogar Sim. com 9, já compensa. Com Só que 10, às vezes há equipas ó. adversárias que o árbitro vai-vos roçar, eles pedem. Não, pá, não, não, não foi propósito. Oh. É verdade. Falar em expulsão. O Cristiano Ronaldo foi expulso. Pois foi. Como eu previ, de resto. Lembra-se? Havia aposta, se não Havia havia a apostas dos ver. dois golos do. Houve a Não, aposta de dois golos que a semana passada caiu, claro. funcionou. Marcou dois golos no Juventus. Nós fizemos aqui sinal Moreira fez, final, para para as as pessoas pessoas apostarem e apostarem. as pessoas Quem não não quiseram apostou apostar, olha. foi Burros. burro, não é? Burros. Tinham agora a Agora. vida feita, amigos. Se tivessem apostado, não é? É verdade. Agora, e o gajo vai ficar expulso quanto tempo? Não sei, ninguém sabe. Mas o que eu queria dizer Eu era, diria que até final do jogo. se bem se recorda, eu disse que o Cristiano Ronaldo ia marcar dois golos ao Sassuolo e ia ser expulso. Por acaso não foi no mesmo jogo, mas entre um programa e outro, o Cristiano Ronaldo marcou dois golos Ou e foi seja, expulso. durante esta semana, Pedro Santo acertou. Foi em cheio, portanto. Eu gostava que isso se tornasse viral, esse bocado. Não quero. Esse bocado em que eu lhe disse que isso ia acontecer. Bem, da Liga Europa temos também. Outra coisa que eu queria destacar que era o Clube Arsenal, não sei se conhece, Já ouvi falar. Arsenal Londrino. Arsenal Londres. É do bairro de Arsenal. É o guarda Arsenal, que jogou em Arsenal, né? Jogou em casa contra uma equipa da Ucrânia que ninguém nem conhece. Que chama-se? É, tem um nome ucraniano. Diga lá o nome do É ucraniano. o Poltava, não sei. Ok. Não sei dizer o primeiro nome, começa por V. Eu queria destacar é que o Arsenal jogou com dois ingleses e depois um alemão, um suíço, um grego, um espanhol, um arménio, um egípcio, um nigeriano, um uruguaio e um gabonês. Gosta? Gosto. Sabe o que aconteceu? Uma vez uma equipa belga, o Beveren, jogou com Sim. 11 marfinenses. Isso é verdade. É. Pá, havia uma altura o Nacional da Madeira, não, União da União da Madeira Bola, jogou só com. jogava com 11 brasileiros. Eu sei se eram 11 brasileiros. Não, eram vários, muitos brasileiros e depois três jugoslavos. Pai, era uma coisa assim. Eu lembro-me também. Da Liga Europa. Não, aliás, das competições europeias, não sei se quer dizer mais alguma coisa. A Liga Europa é daquelas pessoas que acham que a Liga Europa só começa a ficar fixe quando acaba a fase de grupos da Champions para entrarem os terceiros classificados, ou não? Acho que a Liga Europa não chega a ficar fixe, sequer. E às vezes há a final, depois a final agora é de semana, não é? Pá, havia uma altura em que
a Taça UEFA era mais difícil que a Liga dos Campeões, quando só havia um de cada país. Tinha três. Isso foi você que descobriu sozinho? Não, ou foi o senhor que me disse. Eu sou daquelas pessoas que a quem me conta uma anedota e eu depois vou contar como se fosse minha. À própria pessoa que lhe contou. À própria pessoa que lhe contou. Está bom, está a vir. Mas à frente das outras pessoas, para as pessoas pensarem que fui eu que tive essa ideia. Está bem. Quer, tem mais alguma coisa para dizer sobre as competições europeias? Viu alguma coisa? Não. Quer responder um comentário? Responda ali um comentário. Enquanto eu vejo aqui o que é para fazer. O que é que disse, dizia ao comentário? Não sei, não vi. Portanto, Cristiano Ronaldo também. A expulsão, acho. Não, das competições europeias. Acha que foi injusta a expulsão do Cristiano Ronaldo? Olha, eu me lembro-me uma vez que o Jorge Andrade fez um carinho. A brincar com o Deco? Estava no Deportivo da Corunha. Fez um carinho com o Deco que tinha-se atirado ao chão. E o árbitro? Mas o árbitro não tem de saber, não é? Mas o Cristiano Ronaldo é amigo daquele jogador do Valência? Não é amigo daquele jogador. Se calhar é, não sei. Não parecia, não é? Pronto, os outros a gente sabe que eram amigos porque eram gajos que jogavam na mesma seleção. E à partida. Pronto. Foi injusto ou não? Eu não sei. Hã? Opa, foi um daquelas cenas, opa, não te toquei. Não tens para ir a fazer fita. Foi um desabafo, físico. Opa, mas quer dizer, não pode tocar, não pode tocar, tem que saber. Então acha que foi justo, está a dizer que foi justo, isso é polémico, porque está em Portugal, recordo. Não sei se pode fazer isso. Vou pensar para a semana, digo. Lembra-me disto. Nós temos várias coisas para dizer. Eu acho que há minis, não é hoje que há minis, está a perguntar o Paulo. Esta semana são há médias, que nós já bebemos porque foi o almoço. E, bem, nós temos aqui uma coisa que é, eu e o Moreira vamos lutar as apostas, vamos jogar as apostas um contra o outro. Esta semana há uma coisa que é a tua bet. Sim. No site da bet.pt, que é uma coisa que nós vamos explicar isto para leigos, porque é o que nós somos leigos. A tua bet está ali a aparecer, sim, um homem com uma cabeça. Um homem com uma salsicha. Um homem, sim. O que podem fazer é apostar várias coisas dentro do mesmo jogo, ou seja, uma equipa, eu acho que não se pode fazer, habitualmente não costuma poder fazer. Não sei, fazer, mas não é? Isso também só funciona no telemóvel. Não sei. Eu só consegui fazer no telemóvel. Pronto, eu acho que não é suposto estar a apontar as limitações. Não, estou a apontar limitações. A mim pareceu-me. Você para a semana já não vem. Está bem. Recebi agora a informação. Vou recolher para a semana. A questão é, há lá um clique, a tua bet, e uma pessoa pode apostar várias coisas. Dentro do mesmo jogo, por exemplo. E nós fizemos uma coisa, nós vamos jogar um contra o outro, eu apostei em três coisas, Moreira apostou em quatro. Porque, e digo-lhe já, o senhor foi cachorro porque... Mas... O que estava combinado eram quatro apostas. Quatro apostas, e depois é daquelas que só se ganha se acertar tudo. Claro, é uma múltipla. Mas é uma múltipla. Dentro do mesmo jogo, que é uma coisa que, à partida, não é possível fazer. Aqui é, na tua bet. E é para explicarmos o que é que cada um fez, ou não vale a pena? Podemos apostar. Eu vou dizer o que fiz, sim. Diga, que é para as pessoas seguirem e ver quem é que ganhou. Eu apostei. Portanto, o jogo que vai estar em destaque é o United contra o Wolves. O Manchester United contra o Wolverhampton. Wanderers. Há mais equipas com Wanderers. Bolton Wanderers. Sim, Michael Bolton, a equipa do Michael Bolton, sim. O Wolves. Portanto, eu apostei o jogo em Old Trafford, no velho Trafford, e eu apostei que o United ganhava, que havia mais de 2,5 golos, portanto, 2,6 e eu já ganho, percebe? Uhum. E que o jogador Lukaku marcava um golo em qualquer altura do jogo. Então, espero que não haja 2,6 golos, nem 2,7. Nem basta ser mais 2,5 e eu ganho. Pode ser 2,8, por exemplo. Se houver 2,8 golos, eu ganho. Também ganho. Percebeu? Portanto, se estas três coisas, se eu acertar estas três coisas, ganhei cerca de... A odd dava para aí 4 e tal. Portanto, nós apostámos um valor que será quadriplicado, no meu caso. Moreira apostou em mais coisas, muitas ao calha, como poderão ver, porque Moreira é um tipo de apostador ao calha. Mas pronto, temos aqui duas escolas, dois dogmas diferentes. Exatamente. Em confronto. Um mais impulsivo, mais caráter mais sanguíneo, e outro mais, sim, intelectual e mais ponderado. Eu apostei, posso dizer, que ambas equipas marcavam. Havia... O que é que foi? Copiou-me. Ambas equipas marcavam que havia mais de 10 golos e meio. 10 cantos e meio. E com caraço. 10 golos e meio que o Coiso ganhava em modo aposta asiática. Chama aquilo. Diga lá como é que isso se chama. Pá. O Moreira apostou foi. Portanto, ambas marcam, as equipas marcam as duas. Há mais de 10,5 cantos. 10,6, 10,7. Pelo menos 11 cantos, vá. Sim. Que o United ganhava, na prática foi o que você apostou, com aquela asiática, não sabe, mas... E que marcava na primeira parte. E que marcava um gol na primeira parte, pelo menos o Manchester United marcava um gol na primeira parte. Portanto, a odd do Moreira acabou por ser muito maior, mas tem aqui quatro, as variáveis são quatro, portanto, vamos ver quem ganha. Por 5 euros ganho 44 euros. Mas para a semana a gente vê quem ganhou. E o que é que acontece, Santo, se é quem perder? Se perdemos os dois, ficamos a zero, não acontece nada. Sim. E se um ganhar? Se um ganhar, portanto, nós vamos acumulando dinheiro, não é? O nosso dinheiro. Não é para reparar a barba já? Eles estão aqui com umas ideias que é quem perder tem que fazer a barba aqui em live no Facebook. Eu não estou preocupado com isso, porque não vou perder com este Zé Ocalha, não é? Mas
Moreira, como até calha bem, faz a barba à sexta, ele não se importa de perder. Mas sim, isso ficou em aberto, ou seja, quem perder vai fazer a barba aqui em direto, cheio de pelos aqui para cima de tudo. Uma máquina, que vai para os olhos. E com uma máquina a fazer barulho durante 7 minutos. Bem, adiante. Vamos lá. O que é que temos mais? Querem interagir com um comentário? Ou não? Estava ali o senhor a dizer que copiou-me o cachorro. Não sei o que é que eles é que aquilo. Eu também não. As pessoas dizem coisas ao calho na internet, não sei. Bem, nós temos aqui outros assuntos, nomeadamente... eu queria dizer uma coisa há bocadinho, esqueci-me nas competições europeias, que é, não sei se repararam, mas, por exemplo, foi no grupo do Clube Benfica, que está com o Clube Bayern, no Clube Ajax Luiz. E Clube AEK. Eu não sei se reparou, mas foi Ajax AEK, das equipas começadas por A, e Bayern Benfica, das equipas começadas por B. É a primeira vez na história da Champions League que acontece duas equipas, o mesmo grupo. Sendo que Sporting é a primeira vez que, acontece. E eu tive uma ideia que eu tenho há muito tempo, que é o sorteio... Espera, eu já conto isto. Temos ali um comentário de um homem a dizer mal do jogador Salah, com comentários racistas, a dizer que ele anda embalsamado, porque ele é egípcio, não é? Ah, ok. Tem uma coisa a dizer sobre o jogador Salah. Sabe quem é o jogador Salah, Moura? Sei, jogador. Foi um jogador que... Foi aquele que se lesionou e teve quase para não ir ao Mundial? Aleijou-se no ombro. Foi o jogador... O vilão do futebol, o Sérgio Ramos, que aleijou um jogador que é... Faz uma tatuagem por cada jogador que lesiona, sabia disso? Portanto, mas o que é que acha do Salah? O que é que se passa com ele? Não tem marcado, acho que... Está triste. Como é que dizem os comentadores que quando não sabem? Tipo, está num mau momento de forma, é isso? São fases. Todos os jogadores passam por isto. São picos de forma. São picos de forma. O Salah, o que eu acho é que, à partida, isto acontece muitas vezes no futebol, as pessoas não sabem, mas os jogadores às vezes não lhes apetece jogar e mandam um sósia. Havia uma publicidade do Ronaldo que era assim, que havia dois Ronaldos que trocavam em trabalho. É isso? O Ronaldo muitas vezes não vai sempre aos jogos, por exemplo. Isto não se sabe muito. Acontece muito com gêmeos. Fernando Alvim, há dois Fernandos Alvins. O DJ Fernando Alvim. O DJ Fernando Alvim e o Fernando Alvim que faz aquelas vezes. Mas um DJ é fácil porque está só para música, não é? E basta ter a cara do Alvim, tem uma cara, ter a voz do Alvim, não é? Tenho de falar. O Salah, eu acho que é uma hipótese, sim, ser um outro egípcio. Portanto, não está embalsamado, não. Isso é racista, acho eu. É racismo. Isso é racismo. O Jiménez não faz nada, diz o Jiménez é um jogador, sabe quem é? Sim, o Jiménez. As pessoas dizem Jiménez. Sabe quem é ou não? Responde. Sei. O Jesus dizia Fejsa. O Jesus dizia Suleimani quando era o Slimani e Slimani quando era o Suleimani, o outro gajo. Se calhar é assim que se diz. Opa, se calhar faz é propósito. O Jesus diz muitas vezes a gozar. É? Acha que sim? Acho que sim. Eu queria dizer há bocadinho, ainda no seguimento daquela coisa do Ajax, AEK e Bayern Benfica, que foi histórico, nunca tinha acontecido e ninguém destacou, estamos nós aqui a destacar. É verdade. Eu acho que os sorteios iam ser por ordem alfabética, já tinha dito isto. Por exemplo, o Benfica tinha grandes probabilidades, se calhar sempre com o Barcelona e com o Bayern. Era lixado para o Benfica, mas era para o Porto, lixado. Para o Panathinaikos, mais quem? nem há mais clubes, se calhar. O Sporting Rijon, Schalke, podia calhar o Schalke ou o Sporting. Mas a ordem alfabética... O Braga também se lixava. Acho injusto... Mas o Braga raramente vai, não é? Assim, à Champions. A Champions é rara. Mas acho injusto estas coisas dos grandes não poderem jogar uns contra os outros, não sei o quê. Concorda com esta minha ideia? Concordo pouco. E houve aqui uns senhores que tiveram a escrever coisas nas nossas canecas, em giz, e eu sem querer já me vejo giz para a boca, porque eu bebo deste lado. Está mal disposto já? Não, porque eu sou... Repare, eu sou destro, portanto pega assim, não é? Sem querer vem um bocado útil também para a boca. Mas não vou ver isto. É água da sanita, eles enchem-se com água da sanita, nem sequer é com água de garrafa. Apesar de vão encher lá fora. Que é para não, sabe aquelas quando a água é ruim, põe uma gotinha de limão para... Para disfarçar? Para disfarçar o cheiro. Que foda. Aflição épica. Bem, em relação aos temas... Eu não sou racista, mas tenho amigos que são. Diz aqui o... O André Mendonça? O André Mendonça. Nós dissemos que ele era racista porque estava a dizer que o Salah estava embalsamado e entretanto, ele está a apresentar a sua defesa a dizer que não é racista. Pronto. Eu não disse que tu eras racista, André. Disse que tu disseste era racista. É diferente. Lembra-se quando Rami Malek, chama aquele ator do Mr. Robot? É. O Freddie Mercury vai fazer de Freddie Mercury. O gajo fez um papel qualquer de um gajo egípcio, lembra-se disso? E havia umas fotografias da rodagem do filme e vai logo uma pessoa dizer não sei o quê, metem um whitewashing, metem um... Sabe quem é? Isso acontece sempre. Quer dizer. E depois alguém disse-lhe, pá, estás a brincar, é que o gajo é egípcio. É? Ele é egípcio. Deixou-se. O Omar Sharif, que é egípcio, fez Dr. Zhivago, que é russo, não é? Portanto, há muito racismo contra russos. Contra russos havia na altura. Agora já não há. Bem. Diga. Eu não sei, homem, o que é que eu destaco mais? Há sempre coisas que querem que a gente gostem que a gente fale, que é os portugueses a jogar no estrangeiro.
Não sei se sabia que isto acontece. Há alguns jogadores a jogar no estrangeiro. Eu gosto de por ela. Eu queria ter destacado a semana passada os jogadores, os gêmeos, Marco Paixão e Flávio Paixão. Estou a saber agora. Que jogam em um joga na Polónia e o outro, nem sequer sei. Mas sempre que há gêmeos a jogar em português, lembra-me do Zé Tó e Tozé, lembra-se? Não, isso foi o senhor que inventou. Não, não inventei nada. Havia uns jogadores que eram gêmeos. Um deles chegou a ser uma esperança relativa, vá. E o outro não. Mas tinha estes nomes. Zé Tó e Tozé eram dois gêmeos que jogaram até os anos 2000 e picos. A sério? Sim. Parece que é mentira. Pronto, eu vou tentar falar sempre neles. Não falei semana passada, mas vou tentar. Entretanto, não sei, o que é que é falar mais, homem? Pá, vamos ver aqui então o que é que temos aqui. Nós é suposto interagirmos com as pessoas, mas as pessoas só dizem porcarias. Preferiam trocar sempre, como é que é? Preferiam torcer sempre pelo Portimonense, Sporting, ou comer todas as vezes carapaz ao Espanhol? Portimonense, sempre. Porque é que, qual é o problema de torcer pelo Portimonense? Eu tinha que ir ver os jogos, isso é diferente. Sim. Pedro Miguel Garcia, ficamos aqui a aguardar e vamos ficar calados enquanto não responder. Tinha que morar em Portimão para ir aos jogos, ou ir lá de propósito, como é que era isso? Também, só 15 em 15 dias, só joga em casa 15 em 15 dias. Opa, basta a taça da Liga, não sei o quê. Para mim, parecia mais longe. Eu não sei o que é que está a falar agora. Os comentários são... É uma pessoa que não põe a cara mas dele. Que é cara. Mas, estranhamente, os comentários na internet é uma coisa caótica. Eu não fazia ideia que as pessoas diziam coisas ao calha. Ao calha. Mas nós temos aqui nos portugueses no estrangeiro, temos aqui... Houve um Olympiacos Betis, eu não sei se soube, ontem. Houve? O Olympiacos é uma equipa grega e o Betis é uma equipa espanhola. Eu sei, já ouvi falar. Que foi, supostamente era o jogador Podense contra o jogador William Carvalho, mas o jogador William Carvalho não jogou, portanto não foi o... Então não foi um novo acontecimento, é isso? Mas o treinador do Olympiacos é o Pedro Martins, que é um português também. Só coisas boas que não está dizendo. Ficou 0-0, portanto é um jogo que não interessa a ninguém. Já interessava pouco e confirmou-se. Acha que deviam devolver o dinheiro quando uma pessoa vai ver o jogo e é 0-0? Acho que sim. A menos se o jogo significar um apuramento... Imagina, ganhou na primeira mão, empatou fora com golos e agora tem que empatar 0-0, portanto 0-0 é um bom resultado. Eu até acho que... Aí conta. Se não deviam devolver metade... Eventualmente, iam fazer uma coisa que era, sorteavam ao início e o jogo já começava 1-0. Sorteavam para quem, não é? A moeda ao ar, além de escolher o campo, tu podias escolher, queres campo, bola ou ficar já a ganhar 1-0. Aceitava isso? Pá, o jogo está logo aberto, não é? Não quero um jogo... Opa, não há uns torneios em que o pessoal faz primeiro uma cena de penaltis? Para ver, isso é para quê? Pá, fazem primeiro uma série sim, os treinos de verão, no fim dos jogos, fazem uns penaltis para efeitos de desempate, depois. Também queríamos penaltis, cara. Também era bom. Havia penaltis no início, logo. Era logo penaltis. Quem ganhasse os penaltis, só tinha que empatar. Péssimo, muito. Está bem. Para quê? Para acontecer o quê? Para ganharem? Ah, ficavas inventando. Mas é isso que eu estou a dizer também. No início. Portanto, gosto mais da minha ideia. Porque penaltis faz muita aflição. Podia ser no intervalo. O intervalo era bom, porque o intervalo não há nada para fazer. Fazia isso? Eram os suplentes que marcavam os penaltis? Podia ser os suplentes. Gostava de ver, sim. Gostava. Isso é uma boa ideia. Ficam boa aqui ideias boa ideia para a Federação Portuguesa de Futebol, ou lá quem raio organiza a porcaria dos campeonatos. Tinha começar pela Taça da Liga. Na Taça da Liga faziam esses testes. Bem, nós temos só 2 minutos, eu não sei se... Já passou. Hoje até estivemos a falar devagarinho, de propósito. Estávamos muito acelerados outra vez e pedimos desculpa por causa disso. Tínhamos eu hoje café. Ando medicado. Porque eu aleijei-me a carta à mesa, estive a carta à mesa durante a semana. É o seu trabalho, não é? É o meu trabalho, lá em Coimbra. E lixei as costas todas, portanto eu estou todo medicado. Já que também não teve tempo de ver os jogos da Liga Europa, não é? Que normalmente vê. Sim, à quinta-feira, portanto estive em casa, estendido numa... Tirei o colchão, fiquei só com o estrado. Tenho que dormir agora durante uma semana no estrado, em pau, por causa das costas. Portanto, nós estamos mesmo a acabar este direto. Queríamos só lembrar que há... Portanto, eu e Moreira vamos ter um desafio durante esta semana, que se vai realizar até sábado, amanhã já fica resolvido. Nós vamos apostando, cada um faz apostas. Moreira... Posso fazer mais apostas depois que este jogo acabar? Faço logo mais outra aposta? Mas não, só na sexta-feira é que a gente as diz. Quem perder, ou seja, quem tiver menos dinheiro, quando nós começámos o programa na semana passada, quem tiver menos dinheiro... Vai ter que fazer a barba aqui em direto. Mas para a semana o que provavelmente vai acontecer é termos os dois menos, provavelmente vamos menos ter menos 5€ que foi o que apostámos. Nesse caso, a gente se calhar lança... Podemos rapar os dois ou não rapar nenhum? Lança uma votação. Ah, e há outra coisa que me estou a esquecer. Entretanto, vocês esqueceram também uma porcaria que aqui anda e nem sequer me ajuda. É verdade. O Salá, há bocadinho nós falámos do Salá e, entretanto, como somos amigos, decidimos lançar uma odd melhorada para o Salá marcar. Com quem é que joga o Salá? O Salá joga no clube Liverpool contra... Moreira não sabe. Não sei. Porque eu também não me lembro, agora não estou a lembrar. É contra um clube inglês, joga em casa. É uma odd melhorada. Nós vamos pôr para 1,80, porque somos amigos. E era quanto?
Era menos. O Salah mede 1,80m, portanto é por isso. Portanto, fica calado. Mas nada, não é pequenito. Não sei se. Acho que deve ter 1,80m. Tem 1,80m, não sei. 1,70 e muitos, não é? Tem 1,80m, senhora? Eu não tenho. Eu também não. Eu estou sentado. 1,77m. 1,77m arredondado e 1,80m. Portanto, apostem no Salah. Já sabem, se quiserem odds melhoradas, venham dizer mal dos jogadores ali nos comentários. Comentários racistas. O truque é esse, é ser racista na internet. Ser racista compensa na internet. Ser racista compensa, aparentemente. Portanto, nós estamos. Pronto, é isto, não é? 1,80 para o Salah marcar, aproveitem. Moreira, despeça-se das pessoas. Despeça-me das pessoas. Vou limpá-lo neste desafio, que eu tenho a dizer. Para a semana. Amanhã vou ganhar 44€ com 5€ que eu postei. Para a semana, Moreira. E para a semana o senhor faz a barra. Eu não vou fazer. Sim, eu acho que vai. Pá, se empatarmos, já digo. Fazemos os dois bigodes. O que é que acha? Se empatarmos, fazemos os dois bigodes ou as pessoas votam em quem é que quer que faça a barba aqui com uma máquina a fazer barulho. Eu acho uma coisa. Minutos. O senhor podia ficar com a barba sem bigode, tipo. Epá, homem. E eu ficava sem barba com bigode. Eu prefiro bigode. Isso? Troca então. Então fica o bigode, eu fico com a barba a Adriano Correia de Oliveira? Ninguém sabe. Só sim, aqui. Ficamos assim. Está bem. A gente vai ver isso. Amigos, até à próxima. Até à próxima sexta. Não sei, para a semana é feriado? Não. Já não me lembro. Até um dia que a gente volte, que deve ser para a semana. Está bem? Adeus, adeus. Adeus, amigos. Bet.pt